Corinthians e Inter de Porto Alegre. O Corinthians vai ao ataque na base do abafa. Birubino divide com o goleiro e na sobra, Edmar, o artilheiro, marca. Corinthians 1, Inter 0. Vibração, vibração da Fiel. Olha só. É, mas o Inter queria continuar invicto no retorno. Tita tocou de leve, Balalo soltou a bomba de canhota. Festa colorada, final Inter 1, Corinthians 1. O Corinthians com 18 pontos é o segundo do grupo. O Inter com 13 é o quarto.